Fala moçada, beleza? Professor Bruno, voltando com o nosso curso de Unity. É isso aí. Nessa aula, continuando aí o desenvolvimento do nosso jogo, nós vamos entender como que funciona o sistema de partículas. Então, nossa primeira aula é sobre sistema de partículas. E nós vamos é, criar esse sistema e chamar, né? É, inserir esse sistema. Quando a gente precisar dentro do nosso jogo. Na verdade, nós vamos usar um sistema de partícula toda vez que a bolinha atingir um, uh, um bloco. Toda vez que a gente destruir um bloco, nós vamos chamar um sistema de partícula para simular. Como se fossem faíscas. Enfim, só para a gente ter um sisteminha aí, se tem algumas. É, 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 faíscas para gerar um, uma resposta visual mais interessante no nosso jogo. Uh, quando a gente fala de partículas aqui na, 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 na Unity, eu tenho algumas situações diferentes que a gente pode trabalhar com partículas. Eu posso trabalhar, por exemplo, com uma partícula constante uh, que faz parte, por exemplo, do cenário, um fogo, por exemplo, eu tenho uma tocha que fica saindo um fogo, esse, esse fogo do, da, da, da tocha é um sistema de partícula constante que, que ele vai nós vamos criar e inserir ele como um game object no jogo e ele vai ficar sendo executado ali durante todo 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 jogo eu tenho uma cachoeira por exemplo também que é um sistema constante passei numa um, determinada da, determinada área tem uma queda d'água essa queda d'água Pode ser feita por partículas, por sistema de partículas. Ela também é constante. É, mas eu tenho uma outra situação onde eu chamo um sistema de partículas uh, em um determinado momento, tá? em um momento específico do nosso jogo. Por exemplo, é, um jogo onde, de carro onde dois carros se chocam. Então eu tenho ali, naquele momento, fumaça, faísca, fogo, é, poeira. Então essas partículas elas são chamadas em determinado momento. Elas ex executam é, o, seu, o seu conteúdo, né? a sua animação, o seu sistema, e depois que, que é executado esse sistema de partícula, ele é destruído, ele, ele é retirado do jogo. Tá? É, é o nosso caso. Nós vamos executar um sistema de partícula quando a bolinha atingir o bloco. Ele, ele gera as faíscas ali. Mas depois que as faíscas foram geradas Ele vai sumir Aquele sistema vai ser destruído Então ele é criado No momento da colisão tá? Ele executa a animação das partículas né? que, é, que é como se fossem as faíscas E no final dessa execução Eu tenho que destruir Esse sistema de partículas tá? Então ele não é um sistema Constante, é um sistema fixo aí Dentro do jogo Ok? Uh, então vamos lá Nessa aula, então, vamos fazer o nosso sistema de partículas aí. Primeira aula sobre sistema de partículas. Vamos lá. Aqui na Unity, eu, eu atualizei a, a minha Unity, tá? Eu estou usando aqui a versão 4.6.3, ok? E aqui eu já tenho, dentro do menu GameObject, eu já tenho aqui Particle System. Tá? Eu posso criar através do, do Particle System que ele já cria um objeto, um Game Object, com o, o, o componente Particle System, ok? É uma facilidade e o componente Particle System já tem uma série de propriedades para a gente configurar. Ou eu posso criar um Game Object vazio e desse Game Object vazio eu posso ir adicionando todos os componentes que eu precisar do para para criar um sistema de partícula. Esse segundo método, ele é mais completo, digamos assim. Ele é mais trabalhoso, mas eu tenho mais possibi algumas possibilidades a mais, tá? O segundo método, ele é mais simples. Mas eu, eu, eu tenho algumas possibilidades a menos para criar o meu sistema de partícula. Nós vamos fazer pelo segundo método, já que é a nossa primeira aula de partículas, né? Nós precisamos entender como gerenciar isso daí. Então nós vamos fazer pelo particle system. Tá? Ok? Então clica aí no menu Game Object, seleciona aqui Particle System, ele já vai inserir um sistema de partícula ele já foi adicionado aqui no nosso jogo. Vamos, vamos arra arrastar ele aqui. Deixa, eu, vamos girar aqui. Deixa eu tirar do 2D. Arrastar ele para frente aqui. Tá aí o nosso sistema de partículas. Tá? então ele já está rodando, tá vendo? Já tem um sistema básico de partícula configurado aqui para gente. Do lado direito aqui no es eu já estou com o Particle System selecionado, que é esse objeto aqui. Tá? Podemos mudar ele de nome, é, aqui as propriedades de posição, rotação, escala, né? que é o objeto transform, é, e o objeto particle system aqui. O objeto é um componente, né? O componente transform, estou com o componente particle system aqui. Já com algumas coisas configuradas. Tá? Então vamos configurar um pouquinho aí o nosso particle system. Vamos ver algumas configurações aqui. Por exemplo, aqui dentro de particle system, eu tenho duration. Duration é a duração desse sistema de partícula. Seria é, o tempo de exibição dessa partícula e aqui é em segundos. Se eu aumento, se eu diminuir aqui, por exemplo, para um segundo o nosso o tempo de vida da partícula ele vai diminuir vai um segundo deixa eu colocar aqui ó cinco segundos o tempo com cinco segundos o tempo de vida da partícula a duração dessa animação ela vai aumentar agora isso aqui a gente não está vendo diferença porque o looping está marcado o looping o que, que é isso ele vai executar constantemente esse sistema de partícula então, esse tempo aqui não vai fazer diferença. Se eu desmarcar, veja bem, ele já sumiu tudo porque o tempo de simulação aqui já está muito mais de 5 segundos. Certo? Eu vou dar um stop aqui na simulação. Simular novamente, aqui ó. Vamos ver que ele, tá, ele voltou a simular o sistema de partícula e até os 5 segundos. 5 segundos. Passou, tá? ele parou a simulação do sistema. Então, não um stop aqui. Eu já estava parado, né? Se eu deixar em um segundo, olha aqui, ó. nós vamos ver na simulação que ele só gera as partículas num segundo. Aqui ó. passou um segundo, ele já acabou, não está gerando mais partículas. Nós vamos colocar um tempo curto, porque a nossa partícula é só um shot, né? Um shot, um tiro ali, é uma coisa rápida de execução. Então, vamos colocar aqui. Deixa eu ver. Um 0,30. acho que esse tempo aqui fica legal. Aqui, ó. simulate só saíram duas partículas, ali né? Por quê? Porque a emissão tá baixa, então desmarquei o loop para ele não ficar exibindo constantemente. Tá, vamos vir aqui ó, no emission, aqui ó, emission, vamos aumentar o rate pra, deixa eu ver aqui ó, 300, 300, o rate ele vai aumentar a quantidade de partículas geradas, então um simulate aqui ó, olha ele ó. já ficou mais interessante, tá vendo? Já tem um número de partículas maior aí com esse rate, tá certo? Uh, deixa eu ver aqui ó, no shape, o shape eu tenho a propriedade interessante, que é a forma aqui com que ele vai gerar esse sistema de partícula. Então, o cone, olha só, simulate ele gera nesse sistema aqui. Isso aqui eu posso configurar, por exemplo, se eu quiser um, um, um cone mais aberto, tá vendo? Eu posso configurar todo esse sistema aqui de partícula. Aqui, vamos simular de novo. Ele vai gerar nesse nesse formato aqui, ó, simulate. Olha aqui, ó. tá vendo? Ele Gerou. Nesse formato, tá vendo que bacana? Então, o que eu posso mudar? É, tá aqui, ó, pra, pra gente rotacionar, por exemplo, o sistema de partícula. A gente vem aqui em rotation, tá? Nos eixos ali, ele vai rotacionando aí o sistema. É, mas o que eu vou fazer, o que, o que eu ia mudar agora é o shape, a forma. A forma dele, ao invés de cone, eu tenho outras opções. Por exemplo, aqui, ó, box que seria mais quadrado, né? A caixa uh, esfera que é o que a gente quer, tá vendo? É uma emissão é, é, é mais redonda para todos os lados, né? Hemisfére ele emite numa forma circular, mas somente é, para cima. Então, no meu caso é esfere, para ele emitir para todos os lados. Vamos fazer uma simulação. Aqui ó, simulate. está vendo? Ele emitiu para todos os lados. Tá ok então é isso aqui que a gente quer é, é, é essa simulação aqui que a gente quer para é, as faíscas né quando encostarem ali quando a bola encostar no, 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 no bloco destruir o bloco ele solta as faíscas dessa maneira aqui. Vamos configurar mais coisas a gente pode configurar é, a velocidade que é o start Speed velocidade inicial ao invés de 5. Vamos colocar aqui, deixa eu ver, uh, 10, vamos ver se 10 fica legal. Simulate. A velocidade foi mais rápida, ok? O tempo de vida da partícula ainda está grande, mas a velocidade foi mais baixa. Vamos colocar esse start life aqui em 1 um, para ele iniciar a contagem da vida da partícula já nos primeiros momentos de vida. Para ela não durar tanto tempo, tá vendo? Ok, fica um sistema mais bacana, Ó, certo? Então, até agora, o que, que a gente mudou? Duração, né? Da, da, da desse, dessa animação. Looping, que eu desmarquei para ele não ficar executando constantemente. Uh, start Lifetime, onde ele vai iniciar a contagem do, do tempo de vida. Speed, que é a velocidade, tá? A duração aqui eu vou até diminuir em vez de ponto 3, eu vou colocar ponto 2. acho que fica melhor. Deixa eu ver, simulate aí. Ah, acho que ficou um pouquinho melhor. Vamos lá, o que mais que nós mudamos aqui rate para 300, certo? Podemos até diminuir um pouco mais esse é, início de contagem de tempo de vida aqui para 0.5. 0. Eu acho que vai ficar melhor, aí ó, ficou melhor. Beleza, ou melhor. O uhum, que mais que nós mudamos shape para sphere, tá? Deixa eu ir retraindo aqui. E nós ainda vamos mudar aqui a cor. Eu tenho color over lifetime, color by speed. Eu quero color over lifetime. O que que é isso? Eu tenho a possibilidade de escolher uma cor para cada momento da vida da partícula, desde o início ao fim. Então, Vamos configurar isso daqui, ó. Vou marcar color over lifetime, clicar aqui na corzinha, e eu tenho essa barra esse editor de gradiente, que nada mais é do que a representação do tempo de vida da partícula. Então aqui é o início da vida dela, tá? E o fim da vida dela. Eu quero que no início da vida ela seja branca mesmo, então vou deixar o quadradinho em branco e vou adicionar uma cor aqui. Para adicionar a cor, simplesmente dá um clique. Aqui é no ponto onde eu quero adicionar a cor. E tá a corzinha. Para mudar a cor dela, o ponto de cor. Né? Para mudar a cor, eu dou um clique duplo. Olha aqui. E seleciono a cor. Nesse ponto de vida da partícula, eu quero que ela esteja amarela. Então, aqui, ó, amarela nesse ponto. Esse ponto vai ser relacionado ao local 33%. E vou adicionar outro ponto de cor aqui no 66%. 66%. OK, então eu tenho no 33 e um no 66. O do 66%, clique duplo. Eu quero que a partícula nesse ponto da vida esteja vermelha. OK. Beleza? E aqui no final, no 100%, dá um clique duplo, eu quero que ela esteja cinza um cinza bem escuro aí que vai ser o final da vida da partícula então olha só definir que as cores para vou deixa eu colocar em looping aqui para a gente ver isso aqui ó looping simulate tá vendo então eu defini as cores ela inicia branca passa para o amarelo vermelho e o fim da vida ela termina um cinza bem escuro tá ok então, aí definir as cores para o nosso sistema de partícula. E tem outras coisas que a gente pode definir: rotação, é, colisão, enfim. Ah, tem outros, outras configurações importantes aqui no renderer. Aqui, ó. Eu posso, vou desmarcar aqui: ó, cast shadows e receive shadows para ele não precisar ficar calculando sombra nessa partícula, porque o nosso jogo não vai trabalhar com sombra, tá certo? Então vou desmarcar para ele não ficar calculando isso aqui da partícula, OK? Então tá aí o nosso primeiro sistema de partículas, tá? E agora nós vamos trabalhar, nós já configuramos, é mais ou menos isso aqui mesmo que eu quero. Enfim, é, deixa ou melhor vou até diminuir aqui a emissão rate de 300 para 200 deixa eu ver 100 isso aí ó é isso aí que eu quero tá poucas partículas aí então com o nosso sistema configurado agora como que nós vamos preparar esse sistema para que ele seja inserido no jogo em um momento Específico, ou seja, quando a bolinha colidir com o bloco. Primeira coisa vamos tirar o looping aqui, né? estava até esquecendo. Deixa eu desmarcar o looping para essa simulação aqui. O looping é, ele é importante, eu tenho que desmarcar porque senão o meu sistema de partículas, as partículas não vão parar de serem emitidas. Tá? Então, continuando aí, o sistema de partículas está aqui. Eu, para inserir esse sistema em um momento específico, eu preciso instanciar o sistema toda vez que houver uma colisão da bola com o bloco. Eu já tenho essa colisão programada aqui no script da bola. Aqui, ó, vamos abrir ele aqui de uma vez no, no, no monodevelop. Esse script é, nós já criamos no onTrigger, enter, ao sistema de colisão quando a bola colide, eu verifico se ela está colidindo com o jogador ou com o bloco, se ela tiver colidindo com o bloco ele remove o bloco, olha aqui, eu abri o código, aqui, ele remove o bloco certo? e remove o número de peças aqui do script principal eu tenho que agora também instanciar o sistema de partículas aqui, tá? então vamos preparar o nosso sistema para a gente poder utilizar ele aqui no código. Para isso, é, eu tenho que tirar ele aqui do jogo. Eu tenho que tirar ele aqui do dos itens que estão no jogo e vou chamar somente no momento específico. Então, eu vou criar aqui é, junto os meus assets aqui. Eu vou criar um prefab. Então, como que a gente cria esse prefab? Eu vou clicar com o botão direito vou vir em create prefab aqui, ó, prefab esse prefab ele é criado inicialmente vazio e para que que ele serve ele serve para poder ser reaproveitado mesmo toda vez que eu quiser instanciar um novo objeto no jogo eu vou deixar esse objeto aqui instance, como prefab e instanciar esse objeto na hora que eu quiser com o comando instantiate que a gente já viu que nós usamos aqui para instanciar os blocos tá então esse prefab Eu vou chamar ele aqui ó, de Faiscas Prefab tá? O blocozinho branco Representa que ele está vazio Não tem nada dentro desse prefab Como é que eu vou colocar o meu sistema De partícula dentro desse prefab Vou pegar ele aqui ó, Particle system E simplesmente arrastar Para cima aqui do meu prefab Beleza com o um bloquinho azul, significa que esse prefab não está vazio, que ele tem algum conteúdo dentro dele. Agora, com segurança, eu posso vir aqui e deletar o meu sistema de partículas. Sempre que eu precisar usar o sistema de partículas, eu vou instanciar, tá vendo? Eu vou instanciar vários sistemas na minha tela, no meu, no meu jogo aqui. Olha que é um, dois, três, quatro sistemas instanciados que vem, deixa eu deletar, né? Que vem aí dos prefab, do, do prefab, tá bom? Então essa aí é a função de um prefab fazer esse, é, deixar esse, esse game objeto aqui no reservatório e permitir que eu faça a, o instanciamento dele sempre que eu precisar no nosso jogo, tá bom? Ok, tiro, por exemplo, é prefab. Tá? É um tiro de um míssil, por exemplo, ele é um prefab. Eu vou chamar esse GameObject um game em um momento específico. Então eu deixo ele como prefab, instancio o um míssil, por exemplo, e quando eu acionar ele coloca o prefab lá no jogo e ele toca a animação do míssil. Beleza, então meu sistema de partículas já está aqui preparado para ser inserido dentro do jogo. Vamos à parte de programação. Então, vamos ao nosso script. Para fazer isso, para fazer essa, para colocar esse prefab no, no, no jogo através do script, eu preciso controlar esse esse, esse prefab aqui dentro do script. Então, para isso, eu preciso criar um game object. Então, aqui ó, public game object. E o nome vai ser Deixa eu ver aqui, ó, Faíscas Prefab, FPF. Esse aqui vai ser o nome do nosso prefab que representa o sistema de partículas, FPF. Quando eu crio esse GameObject, eu posso controlar quem vai estar relacionado com essa variável do lado de fora, daqui da programação. Olha aqui, ó, vou salvar. Voltar aqui para Unit. Quando eu selecionar o script bola, ele está acabando de processar. Olha aqui, ó. ele está me disponibilizando aqui a variável FPF para eu inserir quem vai estar relacionado com essa variável. Beleza? Ok, então já tenho essa possibilidade. Agora vamos inserir aqui uh, com o instante H nesse momento aqui da colisão. Então a colisão, controle da colisão. Eu verifico com quem ele está colidindo com o jogador ou com o bloco colidindo com o bloco, o que, que ele vai fazer? Eu vou instanciar o nosso prefab que é o sistema de partícula. Então instantiate, instantiate. Quem que ele está instanciando o nosso game object que está sendo representado aqui pela variável fpf. Então fpf o que que eu preciso informar? Position e rotação. Então, uh, vou pegar a posição e a rotação da bola, Por quê? porque ele colide com, quando ele colide com o bloco, a posição dele do bloco são muito próximas. Tá? então posso pegar a posição da bola mesmo. Então, transforme, transforme ponto position, pegando a posição da própria bola e transforme ponto rotation pegando a rotação da própria bola então a parte de script onde eu vou instanciar o meu sistema de partículas está pronto é isso tá vendo que fácil vou salvar lembrando que recapitulando né criei um game object tá? Chamado aqui FPF, esse é o nome que eu dei. E estou instanciando aqui o FPF no momento da colisão. Agora, o que eu vou fazer é o seguinte: agora vem uma parte importante. Bom, a ideia é o seguinte: é eu pegar o meu faíscas, o meu prefab, e vincular aqui com a variável FPF. Beleza. Em teoria, tá certo está vinculado aqui a variável o meu, meu prefab que representa o sistema de partícula está vinculado aqui com a variável só que o que, é que acontece aqui a gente tem que prestar muita atenção com isso o meu objeto bola ele já é um game object ele não tá mais aqui no asset ele já é um game object do jogo então se eu clicar nele aqui ó, no bola eu vou verificar todos os componentes dele Inclusive o script bola, aonde nós criamos a variável FPF. Já viram aqui o problema? Olha só, FPF está vazio, não está relacionado. Então tem que ter essa atenção, porque isso aqui quebra a cabeça de muita gente. Eu tenho que relacionar ele aqui. Eu tenho que pegar aqui ó, o, meu, o meu prefab e relacionar com a variável FPF aqui é mais importante do que eu relacionar aqui. Aqui eu nem preciso fazer essa relação, porque o game o, o objeto bola já está o script já está como game no game object aqui. Tá bom? Se ele não tivesse, se eu fosse chamar e instanciar ele em um momento específico, eu não precisaria determinar ele aqui não, porque ele não estaria aqui. Então como ele já está aqui no jogo, tá? Eu tenho que instanciar tem que relacionar o prefab com a variável aqui, tá bom? Ok, beleza. Muito bem. É, sistema de partícula relacionado, já funciona, gente. Já funciona tudo direitinho aqui. Ó, vamos salvar, é, rodar o joguinho aqui, que a gente já consegue visualizar o sistema de partículas aqui. Ó, vou clicar em jogar. Toda vez que ele destruiu um bloquinho, lá, ele vai chamar o nosso sistema de partículas. Olha, ela vai destruir, ela chamou o sistema de partícula. E agora a gente tem um retorno visual melhor, né? Com o sistema de partícula, quando destrói o bloquinho, né? Ele já tem uma animação. Enfim, a gente pode anexar um som também nesse sistema de partículas. Mas para frente a gente vê isso, podemos até ver isso rapidinho aqui na próxima aula, tá? Que agora eu quero chamar a atenção para um ponto importante, veja bem, uh, ele está colidindo com o bloco, destruindo o bloco e chamando o sistema de partícula. Tá. Mas vamos notar aqui: ó. ele destrói o bloco, ele reduz, ele remove o bloco, mas olha aqui, ele está criando o sistema de partículas, e as partículas estão ficando aqui. O sistema de partícula está ficando. Ou seja, ele remove o bloco. E deixa um sistema de partícula, tá? Isso é um ponto importante que a gente tem que tratar. Eu tenho que remover esse sistema de partículas. Como que nós iremos fazer isso? Nós iremos criar um script que vai fazer a autorremoção do nosso sistema de partícula de acordo com o tempo de vida, que é que vem daqui, ó, da duração, vamos pegar aqui, ó, do sistema de partícula que vem da duração, mais o start lifetime. Tá certo? Então, o, o tempo de vida dessa partícula, no meu caso aqui, é 0.70. Então eu vou pegar esse tempo de vida e depois que ele acabar, certo? Eu vou destruir esse sistema de partículas. Vamos criar o script então para destruir o sistema de partículas, auto o sistema de partículas. Vamos lá, botão direito, create C# Sharp script, nome uh, auto destruir PS, Particle System. Muito bem. Com o script criado para autodestruição do sistema de partícula, vou abrir aqui ele no Monodevelop. Abriu aqui. Não preciso do método update. Nenhum momento, eu só preciso aqui de calcular no start somente no start. Qual que vai ser o código aqui? Olha só, vou explicar de forma bem simples. Aqui quando ele iniciar, eu preciso verificar se esse elemento, aonde esse script foi inserido, é um sistema de partícula. Porque vai que eu inseri esse sistema em outro item que não seja um sistema de partícula, tá? Esse script vai ficar rodando para sempre. Então eu vou ter esse cuidado aí, ó. Se If Game Object se este Game Object for um sistema de partícula for um particle system, ok? Se esse objeto for um sistema de partícula, se isso aqui for verdadeiro, eu vou chamar o método destroy da classe Game Object. Então veja bem, esse game foi minúsculo, porque eu estou relacionando a o game object que esse script está relacionado. Para eu relacionar, para eu chamar a classe game object em maiúsculo. Então eu vou chamar um método da classe game object, que é o método destroy. Destroy. O destroy eu posso, eu posso não, eu preciso inserir quem ele vai destruir? Quem que ele vai destruir? Esse script vai estar tá no próprio sistema de partícula, então eu vou destruir aqui este game object. Tá? Eu posso indicar aqui também como segundo parâmetro, vírgula esse T aqui, ó, esse, esse parâmetro T é o tempo, ou seja, em quanto tempo eu quero destruir? Esse, esse objeto que ele está relacionado aqui no tempo de vida da partícula que nada mais é do que a soma da duração com o start lifetime lembram lá? então eu vou pegar aqui deste game object game uh, object deste game object eu vou pegar opa, ponto é, eu vou indicar, ele é um sistema de partícula, né? Então, particle system, particle system. Eu vou pegar o que desse particle system? Eu vou pegar a duração, então duration, duration. mais ok, o que? O start lifetime. Então, opa, aqui ficou maiúsculo, aqui é minúsculo, gameobject, então game object não é maiúsculo. GameObject uh, particle particle system. Particle system. O que, que eu quero pegar agora? Start Lifetime. Então start start lifetime. OK. Então aqui eu calculei em quanto tempo ele vai remover essa partícula que vai ser a soma do duration com start lifetime deste game object. Então eu testei aqui, eu, eu coloquei esse if simplesmente para garantir que ele vai realizar esse cálculo somente se o objeto for um sistema de partícula. Porque eu posso por acidente pegar esse script e relacionar com outro objeto que não seja um sistema de partícula, tá? Aí isso aqui não vai funcionar. Esse particle, esse particle system duration e particle system start lifetime. Eu não preciso colocar esse if, tá? OK? Não é obrigatório não, mas é só uma segurança aí, porque caso aconteça algum, algum deslize, né? Caso eu adicionei isso aqui em um objeto errado, eu já deixei aqui o if para fazer essa verificação para mim. Então, script pronto, deixa eu salvar. Nós vamos simplesmente anexar o script autodestruir ps, particle system aqui no nosso prefab. Beleza? Vamos clicar aqui para ver se ele tá lá. Tá aqui, ó. Script autodestruir ps Vamos dar um play, rodar o nosso jogo para ver se esse script vai funcionar. Vamos rodar. Olha aqui, ó. vamos notar que ele vai chamar o sistema de partícula, Tá aqui, e o sistema, olha lá, já sumiu. Tá vendo? Olha aqui, ó. ele vai entrar, vai colidir, vai entrar. Sistema de partícula. Ui, entrou um monte ali, porque destruiu um monte. Tá vendo? Vocês viram que ele criou, instanciou o sistema de partícula e logo, logo, destruiu. Vamos chamar mais um aqui, ó. Chamou o sistema, executou e removeu. Então, dessa maneira, eu não fico com o meu jogo sobrecarregado de sistemas de partículas inúteis, que nem vão estar mais sendo exibidos. Ok, pessoal? Então, bastante simples aí, bastante conteúdo na aula de hoje aí sobre sistema de partícula, mas coisas simples, né? Coisas diretas, coisas mais simples aí da gente criar. Beleza? Então é isso aí. Na aula de hoje vou ficando por aqui. Dúvidas, sugestões, postem nos comentários. Quem postar, ou mandem por e-mail. Quem postar por comentário, eu respondo por comentário. Quem postar por e-mail, eu respondo por e-mail. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal. Tá? Quem gostou e quem não gostou, clica no joinha isso é importante. E por hoje é só. Vou ficando por aqui. Até a próxima aula, galera. Tchau, tchau. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de clicar no joinha para ajudar, certo? E se inscrever no canal para estar sempre recebendo as novidades: aí, os novos vídeos, os novos cursos, os novos módulos e por aí vai, tá bom? Aí tem os contatos: o Twitter, o blog, o e-mail. Dúvidas, sugestões, postem nos comentários ou mandem por e-mail, tá bom? Até a próxima aula. Tchau, tchau.